Boa tarde, boa noite. Este é o seu Jornal da Tartaruga Marinha, que vai contar tudo sobre o Projeto Tamar. Projeto Tamar, uma iniciativa brasileira de conservação da natureza, reconhecida em várias partes do mundo. E é graças a este trabalho que estamos aqui para contar a história. O Jornal da Tartaruga Marinha de hoje é dedicado especialmente aos pescadores. Conheça o mapa das áreas de alimentação e desova das tartarugas. Você, pescador, vai ver como prestar os primeiros socorros às nossas amigas que forem encontradas presas nas redes. Há décadas, todos os homens que viviam da pesca no Brasil só pensavam naquilo: comer a gente. Quer dizer, comer as tartarugas marinhas que se alimentam e se reproduzem nos quase 8 mil quilômetros do litoral brasileiro. Nós, tartarugas, quase sumimos do mapa. Quase fomos extintas. Nossa história começa há milhões de anos, existindo na Terra desde antes do primeiro homem. E sobrevivemos às grandes mudanças do planeta. Mas somos lentas demais na areia, quando subimos à praia para desovar. Por isso as tartarugas marinhas quase desapareceram, porque sempre foram presas fáceis para os homens. Foi assim que a minha avó virou sopa, é verdade? Uma verdadeira loucura. Para nossa sorte, existem pescadores brasileiros com a cabeça no lugar. Os mares só vão continuar férteis se for mantida a biodiversidade, ou seja, a variedade de espécies em todos os ecossistemas. Com este argumento, nossos amigos conservacionistas convenceram as autoridades a criar o Projeto Tamar em 1980. A missão do Tamar começou com o levantamento das principais áreas de alimentação e desova das 5 espécies de tartarugas que frequentam o nosso litoral. São elas: tartaruga verde, tartaruga cabeçuda, tartaruga oliva, tartaruga de couro e tartaruga de pente. Mas há ainda uma grande ameaça no mar: as redes de espera, arrasto, cerco e os currais. Elas provocam acidentes que continuam matando nossas colegas tartarugas. Se você, pescador, está pensando: puxa, que desperdício, eles não deveriam jogar a tartaruga fora, você acertou. Mas está errado se pensou que o certo seria comê-la. Você sabia que tartaruga também se afoga? E que muitas vezes, apesar de parecer morta, ela está apenas desmaiada? E se a tartaruga for solta desmaiada, ela vai morrer. Você vai ver agora com a nossa repórter um guia de primeiros socorros para tartarugas afogadas. Vou logo avisando a vocês que eu não preciso de respiração boca a boca. Quando vocês me retirarem da rede, basta me colocar de barriguinha para cima e esticar minha cabeça para trás, de modo que eu possa respirar melhor. Depois, com muito carinho, faça massagens no meu corpo para que eu jogue para fora a água dos meus pulmões. E em seguida, me deixe descansando por algumas horas na sombra, até que eu comece a bater as nadadeiras no peito. Pronto, já estou pronta para outra aventura. Agora só mais um lembrete: matar ou comer tartarugas, mesmo que seja por acidente, é crime e dá cadeia sem direito à fiança. Você não vai querer me comer, não é, garotão? Hoje as tartarugas têm grandes motivos para comemorar. São milhões de filhotes salvos desses anos de trabalho duro, que já conta até com o apoio de pescadores que antigamente gostavam de sopa de tartaruga. Entre você também para esta turma. Se todos evitarem o lixo, a depredação e o desperdício na pesca, acredite, o mar
vai sempre estar para peixe. É verdade, o mar sempre vai estar para peixe. A tartaruga marinha em liberdade agradece.